E diretamente da GameXP, estamos no maior Game Park do mundo. Todo parque se preze tem a melhor atração de toda a vista. Aqui atrás da gente que é o que? Fala tua! Algodão doce! Não, Bernardo, óbvio que não. A gente tá na... Amendoim caramelizado! Não é doce, Bernardo. É muito gordo, não é doce. Não é doce, estamos na frente do... Saquinho de pipoca. Não é comida. A gente tá na frente da montanha-russa. Mas não é só uma montanha-russa, não. É montanha-russa VR, toda uma experiência muito maneiro. Eu acho que a gente não deveria só andar na montanha. Você sabe que a gente vai andar. Quero. A gente vai andar na montanha-russa, é um fato, mas eu quero propor um quiz. É, me deram spoiler isso aí já. Tu acha que eu vou conseguir fazer alguma coisa enquanto eu tô na adrenalina do negócio? Eu vou fazer perguntas e você vai ter que adivinhar. E você vai ter que fazer perguntas e eu vou ter que adivinhar. Quem acertar mais perguntas ganha. Vai dar merda. É isso, vambora. Desafio. Eu vou perder. Desafio. Maneiro, vai ganhar de novo. Na Game XP, vambora. Bezinho, só pra aquecer. Qual é o seu nome? O que você busca e qual é a sua cor favorita? Bernardo Castro. Eu busco ficar famoso. Eu não quero morrer também, não. Bernardo, qual é a minha data de aniversário, Bernardo? Qual é o nome dos meus cachorros, Bernardo? Eu tenho um samba só. Quem matou o Dedé? Eu não gosto disso. Mas é o tipo de guerreiro que encontrou. Eu não sei. Eu não quero morrer. Qual é o meu jogo da Ubisoft preferido? É o Just Dance. É o Far Cry 5. Sabia, não? Qual foi o primeiro jogo da Ubisoft que eu joguei? Just Dance? Não sei. Irineu, você não sabe nem eu. Não. Prince of Persia, Sands of Time. Desculpa. Começa mesmo. Vamos, Mariana. Vou ganhar, vamos lá. A Mariana, qual é o lema dos assassinos? Devemos a sombra pra você seguir a luz. Não, eu acho que não é isso, não. Vai. Qual é a cor dos meus olhos? Castanho. E meu aniversário? Você é canceriano, eu não sei seu aniversário. Não, eu sou capricorniano. Qual é o meu jogo favorito do Ubisoft? Assassin's Creed. Tá errado, Splinter Cell. Qual é o primeiro logo que eu me lembro? Vi o jogo que eu joguei na Ubisoft. Mariana, você quer morrer, Mariana? Eu não quero morrer, Mariana. Mais uma pergunta, Bernardo. Meu amor, eu não sei. Caraca, agora tem VR, meu irmão. Eu não tô gostando, Mariana. Olha o Cristo. Tá no Cristo. Olha o Cristo, redentor. Faleceu. Meu irmão, ele não conseguiu fazer nenhuma das perguntas. Eu acho que você até acertou mais. Você não conseguiu fazer pergunta pra mim? Eu perdi. Eu ganhei. E isso aí é uma realidade virtual? É uma parada, mas tipo a realidade virtual é muito... Sem contar que tu vai no Cristo ainda. Bom, Bernardo, você perdeu. Perdi. Como prenda, acho que você tinha aqui no Kabum. Galera, eu não vou no Kabum de novo. Deixa o seu like se você gostou desse conteúdo. E se você quer ver, continua a ver o Bernardo se borrando nesse canal. Eu descobri uma coisa que eu ganho você, Bernardo. Agora você está ferrado. É isso. Um dia eu vou morrer nesse canal. Beijo. Vocês vão me levar à minha morte.